E aí galera, beleza? Aqui também sejam bem-vindos pessoal para mais um vídeo de Minecraft. Hoje aqui estou junto com a É a Liminha. Liminha. Oi Liminha. Oi, Liminha Liminha. lá do ratinho. Hello! Galera, estamos aqui junto com a Mookcase para um mapa que é um quiz de quem? Já tá vendo Eu quem? já Mandar confio. esse mapa aqui pelo meu e-mail. Eu recebi vários mapas pelo e-mail, galera, e os mapas legais eu vou selecionando e vou trazendo, tá? Não tenham pressa, não fiquem me falando também não. Bom, aqui ó. O mesmo agora 2.0, olha aí, ó. Foi criado pelo Lucas Furtado. Mookcase, para de passar. Quebrei, ainda bem. Eu gosto dessa super suplente. Eu já quebrei já. Não, já tem. Bom, galera, tem aqui as regras. Cadê? Aqui, tem que apertar o botão aqui, Mookcase, para as regras. As regras. Meu Deus, esse mapa é bem feito. Tá tudo muito escuro. Tem Como que é que usar uma eu faço pressure pra plate. enxergar? Aqui, ó. Qual? Renderização Ah! máxima. Brilho Brilho 100%. lá. Ah, ó, os gráficos bonitos. É, mas escrito lá, só foi Ah, mapa, gráfico. olha eu! Que é isso aqui? Chat ativado aí, chat ativado, beleza? Aqui é o quê? O Abre botão. minha Tem um biscoito. botão aqui Abre pra. minha Eu acho que é biscoito. pra. Eu acho que isso aqui é pra abrir a Eu porta lá. inventei aqui. Proibido danificar o mapa, droga. Ah, nem. É proibido dar Ah. tapinhas. Ah, não! Ah, não! Ah, não! Quebra essa regra aqui. Quebrei. Eu já É tinha. proibido roubar do mapa. É proibido usar game mode. Eu Que mais? Eu já tô no game tinha. mode. Parece que eu tô no game mode, galera. Mas tudo bem. Vamos voltar lá pro lobby. Volta pro lobby, Case. Bora lá. Tô Aqui, galera. voltando. Vamos começar o mapa agora. Eu boto o botão aqui. Eu tô no game mode, não Clica, tá já como zero. tinha. Carregando. Meu, é tudo muito bem feito. Eu Missão da queria. turma do bairro. Ô! Erro 404, iniciando Meu sessão Deus, vai contato. explodir! Bom. Três pontinhos. Sabe por que não pode explodir o mapa? Sucesso! Porque ele é uma explosão por si mesmo. Transportando indivíduos. O indivíduo tá errado, hein? Vou dizer logo. Ô, tá chegando. Ô! Pague comida e não terá mais. Ah, tá. Pegue Pegue comida e comida. não. Pegue comida, não terá mais. Caraca, galera, é o fim da Eu comida no cliquei no Minecraft. botão, já tinha. Hã? Eu cliquei nesse botão Toma aqui. aí. Olá, Olá, não eu te vi vi. chegar. Eu posso ler em português pelo menos? Tá bom, lê aí então. Mas pode me chamar. Eu sou unidade. Alguma número aí. Mas pode me chamar de Não, Bill. fala o número, fala o número. Não precisava, 04260111344. eu falei Mas pode me chamar de brincando. Bill. Seu propósito é completar uma série de perguntas para desbloquear mais perguntas no final ganhar. Mas não tenha medo, eu ajudarei se for necessário. Bem, vamos começar. Vai! Ah, é claro, a porta. A porta. É a porta. E a porta. E aí, galera? E a porta? Eu tenho um Eu tenho um botão. botão, botei também. Oh! Aqui, Em chegamos. obras? Poxa, onde é que eu tô? Ah, se foi, eu não fui. Tá em obras. Oxe, onde é que. Tá. Que já tá vendo aqui? Isso. Ah, se foi, não! Pergunta número 1 Calma aí, de pergunta 5. número 1. Vamos lá, galera. São cinco perguntas, eu acho que é. Quantas vezes o JV explodiu Da aquela casa da sede? Mookcase. Vamos lá, galera, com calma aqui, ó. Tem Galera, a... não. Não Calma, dá. calma. As respostas, Mookcase. 1, perdi a conta. 2, 10 mil. 3, nenhum. A Mookcase fica culpando ele. Eu acho que é 3, hein? Não. A Mookcase que. Oh, eu morri! Então não é um. Então não é a 1. Então perdi a Oxe, então conta. foram 10 mil? Ah, JV inocente. O mapa não mente, o mapa não mente. O mapa não mente, galera. Já fica a dica. Vamos com calma agora, galera. Se pergunta número 2 de 5, vamos ver aqui. Oh, é bonito, né? Quantas playlists no canal O canal também? também quer. 1 a 10, 2, muitas. 3, 35, Mookcase. Quantas playlists tem no meu 2. canal? Caraca, ela acertou. Ah, sabia, sou Oh, se inteligente. tivesse um escada. Ah! Ah, lá minha carne tá Ué! queimando. Passei! Eu caí também! Boa, já tinha. E a cara, eu Tem que passar o perdi? parkour, a gente é Ô, oh, inútil. galera, a gente tá conseguindo passar esse parkour, não, galera. Esse parkour é simples, galera. É difícil, é difícil. É não, galera. Esse parkour é simples, ó. Passei já, tá vendo? Era simples, tá vendo? Não tem dificuldade Passei. nenhuma esse parkour. Pergunta 3. Qual o nome secundário do JVNQ? Do canal Do canal secundário secundário do JV, JVNQ? onde ele Onde traz gameplay. traz gameplays? Onde é qual o canal? 1. Jotinha Gameplays. Ele que paga, né? Jotinha que paga. 2. Duo da Amizade ou terceiro JOTAVA? JV. Já tinha gameplay. Não? Não. Não. Não é, né, mano? É, mas. Ah, não. Do da amizade. Aê! Ué. Como é que eu vou passar disso aqui? Ué. É lava caindo na água pra se tornar obsidian? É, olha Oh! aí! Oh! Ô, mapa Tecnologia! bonito, né? Mapa bonito, Nossa, hein? galera! Vamos lá, pessoal. Pergunta número o quê? 4 dos 4. 5.
Por que eu tô aí só trazendo o vídeo com a Moon Case? Eita, agora o mistério, galera. Agora já tinha. Pena. Porque ele ama ela ou porque ele não tem amigos? Porque ele não tem amigos, né, galera? Pena, galera. Já cliquei aqui. Meu Deus, eu morri. Quer ver que é porque você não tem amigos, Jotinha? Ah, não. Eu tenho amigos, galera. Não mostra a realidade, galera. Eu sou uma pessoa triste. Eu vou chorar, galera. Você não tem amigos, quer ver? Ah, não. Se o mapa diz, você tá de... Você não tem amigos, você é uma pessoa sozinha. Na verdade é. Galera, mentira, galera. Eu tenho amigos, galera. Tem não, não tem. Uma não pergunta. Tem. Quantas vezes tem um canal do JV aproximado? E aí, o que é isso? Primeira alternativa, 3.300. 2.700. Terceira alternativa, 4.000. E aí, mano? Eu não sei, já tinha o cara seu. PS. Fiquei 3 horas construindo essa porta, 3x3. Essa porta aqui, ele passou 3 horas construindo essa porta. É, vamos destruir a porta depois. Não, já passou já essa porta aqui. Ah, vou destruir ela. Oh, qual, mano? Eu não sei, o cara é seu. Não, mas o quiz aí eu sei a resposta. Não, mas... Já, eu já sei a resposta, não vou dizer não. Qual que é? Fala aí, eu sei a resposta, Fala. Sei a resposta. Se você sabe, você vai falar. Eu sei, mas eu não vou falar não. Você vai copiar minha resposta. Usa a resposta aí. Então você não sabe. Então você não sabe. Vá. Você não sabe. Eu sei. Opa. É 3.300. 3.300. Não é nenhuma das três. Eu já apertou também. A lava tá caindo já aqui, ó. Ah, tá. Nossa, foi o primeiro que eu cliquei, hein. Não, foi o segundo. Não, foi o primeiro. Foi o segundo. Sabia. Tem uma pressure plate ali, eu vou preparar pro impulso, hein? A lava nem saiu direito. A lava nem tinha saído ainda, ela foi com tudo, ó. Eu vou chegar lá. Chega aí! Ei, chegou! Parabéns, você é um jotístico! Parabéns! Oi, galera! Você é um jotístico! A Munkeys é a campeã do mapa. O que não podia fazer nesse mapa mesmo? Dá tapinha. Mais. Dá tapinha aí. Game mode A1. Mas bom, não pode estrear as coisas. Eu não quero explodir o mapa do menino. Galera, muito obrigado. Eu sou o Lucas, se não me engano, que fez esse mapa. Muito obrigado, senhor Lucas, que fez esse mapa. E, meu Deus! Meu Deus, me passou 3 horas construindo a porta, galera. Olha pra isso, galera. Tá vendo? Olha como que eles fazem com o mapa do menino. Foi coitado, bom, foi um mapa tão bonito. Eu gostei do mapa dele. Foi o mapa mais bonito que já fizeram pra mim. Pra tu não, né? Foi pra mim sim, que era meu. Não. Mas galera, espero que tenham gostado do vídeo, deixa seu like aí embaixo, se inscreve pro canal. O canal Moon Case tá na descrição desse vídeo aí, cliquem lá, acessem lá, Moon Case, M-O-O-K. Então é isso, valeu, beijos e até mais. Fui!